é pra secar, né? Como é que eu vou colher agora? Esses dois, mãe, pra colher. Eu vou colher agora. Já tem uns dias que nós não comemos alface. Boa tarde, pessoal. Boa tarde a todos. Nessa tarde linda, com o sol bem regalado, mas um dia, assim, tranquilo, fresco, né? Bem bom mesmo, né? O sol assim, mas não é muito quente, porque tem um ventinho levezinho, pessoal. Bem fresquinho, né, mãe? É, fica fresco um dia muito bom. Aí eu falei, meu, vou arrancar o amendoim. Tá na hora, né? Que tá na hora. Aí a gente molhou ele, que tá muito seco, sabe? E né? É, por isso que tem que arar, né? Pra plantar amendoim é bom arar. Fica fofinha a terra. Se eu for plantar, nós vai fazer os canteirão. Né? É. Bem fofinho. Porque não vai plantar mais, misturar, né? Misturar uma areia, né? Uma areia. É bom misturar areia. Fazer os canteiros já dá certo. É. Ele fica fofinho. Só os canteiros já melhora muito. E tá aqui, né? É, tá aqui, pessoal. Aqui, ó. Tem até uma baijinha aqui, duas, ó. Aqui, ó. Ó. E aqui, ó. Como é que tá? Vê se a senhora dá conta. Eu vou ver se eu dou conta, pessoal. Se eu não der conta... Aí eu vou pedir meu filho para arrancar para mim, aí depois eu mostro, tá bom? E você que tá chegando agora, não se esqueça, se inscreva no canal, viu? E ativa o sininho. Vamos lá? Tem que ser com cuidado, muito cuidado aqui, ó. E a gente tem que juntar o pé, sabe? Depois puxar, né? Aqui, ó. Aqui é o pé dentro. E ele trançou, ó, que jeito tá, pessoal, ó. Tá bonito, hein? Ó. Molhou, capaz que vai dar certo, é, puxar. Não sei se a senhora vai ter a força pra puxar. É. Se não der conta, vai dar um jeito. Mas tá mole, ó. Tá. Tem que pegar nele todinho, senão ele quebra. Rodeando ele, sabe? É. Aí o raminho vai. Esse aqui lá, ó. Tá vendo? Até. Vamos ver. Tem que arrancar, senão não vai dar conta. Não, você vai precisar. Eu vou precisar de sua ajuda, sim. Dá uma pausa aqui, eu mais mostro. É, vamos ver. O resultado depois. Vamos ver se eu dou conta de arrancar esse aqui, ó. Tem que pegar nele todinho, né? É. Pelo menos esse eu tenho que arrancar pra mostrar, mas meio seguidor, né? Isso. Aí põe ele virado pra cima. Mostra as baixas aí. Uhum. Aí, ó. As baixas, ó. Olha o tamanho da baixa. Agora nós... Né? É. Aqui, ó. Nós vem cá inchada, ver se tem, ficou algum na terra. É. Né? Aí. Não, virado. Virado pra cima pra ele secar. Isso. Não tira... Uai, tem que tirar hoje. Olha aí. Pode tirar, mas se quiser deixar secar assim, depois tirar, fica bom também. Dá uma pausa aqui, arrancar aí, mas nós mostra o resultado. Ajudar aqui. Pessoal, aqui, ó. Acabou de arrancar, ó. Agora eu vou colocar... Aí, ó, pessoal. Olha aí, ó. Fartura. Que benção, né? Nossa, que fartura, né? Ei, gente. É a gente plantar que colhe. Agora eu vou colocar ele aqui. É pra secar, né? Aqui, ó. Ah, isso aqui tudo. Quando secar? Aí na hora que secar, que eu vou colher ele, aí eu vou fazer outro vídeo e vou mostrar pra nós ver quanto que vai dar. Se vai dar meia lata, ou se vai dar uma lata, ou se vai dar mais, né? Só na hora que secar pra gente saber, né? É verdade. É. Aí eu vou colocar tudo lá, só dali, porque tem que secar, né? Demora muito também, não? O
Até que carregou, né, mãe? Ó, a senhora viu. Não, carregou bastante. Tem muito amendoim aqui no meio. Tem. Carregou bastante. Agora, próximo ano... Próxima chuva. Próxima chuva agora, né? Em outubro, né? Esse aqui não é não. Nós já planta mais, né? Esse não é não. Aí nós vamos plantar? Aí nós vamos fazer o seguinte, nós vamos fazer o canteiro bem fofinho. Eu acho que dá até mais, né? Dá, né? Dá mais. Vou colocar aqui mesmo. Olha aí. Que benção, né? Que maravilha. É uma bela colheita. A colheita tá aí, ó. Agora aqui nós vamos aproveitar, porque nós molhou, ó. Tá molhadinho, pessoal. Nós molhou porque pra ficar molinho, né? Pra arrancar. Aí, nós vamos plantar couve aqui, ó. Já tem um plantio ali em cima. Vamos arrancar esse pé de maxixe, já que parou de dar, né? É. E nós vamos fazer um plantio aqui de couve. Não, vai dar um plantio bom demais. Nossa, vai ficar beleza. Vai. Porque ela está bonita ali, né? Graças olha a lá, Deus, lá. Ela está... Porque a couve aqui não estava indo para frente, mas agora, graças a Deus... Bora lá mostrar como é que ela está. Está indo para frente. Porque nós vamos fazer o plantio. É. Porque ela está boa para produzir, não está? Tá, muito boa. Olha aqui, cadê a folhona? Aí, ó. Nesse tempo é bom nem borboleta dar, né? Dá não. Aqui quase não dá borboleta. O negócio é a vaquinha. É uma tal de uma vaquinha, pessoal, que posta assim, ó. É, um besourrinho, né? É, mas não ia pra frente de jeito nenhum. E agora tá indo. Aqui. Adubada, bem adubadinha. Aqui, é. Esterco bovino. É, aí nós deixou assim. Agora eu vou capinar ela, né? Aqui. Qualidade dessas couves. O que é bom demais. Essa aqui é da roxa. Eu plantar da outra também, da branca. E aí nós vamos capinar, aproveitar que já tá molhadinho para plantar as outras, né? Fazer os canteiros. Esterco, boi vindo, tem muito ali, ó. Tem. Tem uns montes ali. Né? Vai buscar mais? Graças a Deus, tem muito. Aí eu vou capinar aqui, ó, amanhã. Aí nós faz um vídeo mostrando a senhora dando grau aí. Isso aí. O pessoal gosta ficar... de ver, né? É. Faz tempo que eu não mostro eu capinando, né, pessoal? E eu tenho um seguidor que ele... Meu seguidor, tudinho. Eles gostam de me ver na roça. Trabalhando. Aí, maxixe, ó. Já deu tanto maxixe aqui, tanto, né? Aí o tanto maduro, já. Mas deixou madurar. Deixou. Que? Quantos pezinhos de maxixe foi? Dois? Três. Três, né? É três. Deu maxixe. Nossa, dá maxixe pra uma família inteira comer. O meu que enjoou, né? Enjoou. Agora planta mais, né? Agora nós vamos arrancar, plantar outra coisa, né? É. Amanhã, né? É. Amanhã. Amanhã. E tem minha armudinha também aqui, ó. Essa aqui é a armudinha de... Isso aqui é o coentro, ó. Coentro aqui tá... Eu vou pôr um esterco bovino, que ele tá só com palha de arroz e pouquinho não, esterco. Tem pôr o esterco aí. É. Aí as peças de abóbora nasceu aqui, eu vou plantar ele no chão... E aqui é minha armudinha de quiabo, ó. Tomate. De tomate. Aquele, eu acho que... Eu não sei de qual. Que eu não tenho certeza, mas pra mim é daquele miudinho, cereja. Uhum. Se for, é ótimo também. É isso. Dá muito aqui. Porque do outro eu já lutei, mas não vou desistir também, não. Porque, mas a gente tem que plantar na forminha. É. Pra quando mudei, ele não sentir, sabe? Agora isso aqui, eu, amanhã eu vou plantar ele. Compra uma forminha e vai ficar bom. Vai. Fazer as mudas, né? Vai. Aí... Fazer um viveirinho pra fazer só muda. Isso. Tá bom. Aí aqui nasceu um negócio aqui, eu não sei o que que é. Mastruz, né, não? Não é. É não? Uma coisa diferente. Porque eu joguei muita semente aqui, que tinha umas, que eu falei assim, não sei, vou deixar, né? Aí vai crescendo, a gente vê o que que é. Aí, ó, que beleza que tá escoendo, ó. Nossa, verdinho, ó. Vamos mostrar as mudinhas de alface, como é que elas estão. Vamos. Olha lá. Leva isso, aproveita isso. A gente não pode perder viagem. Aqui, ó. Pra lugar, cortar e pra lugar queimar, né? Tá na hora de molhar já, né? Tá seco? Eu molhei, meio dia eu molhei aqui. Foi?
Mas tá seco só por cima. Só por cima, mas tem que molhar porque essa. Não, tá na hora, né? É, é. Aqui, tá nascendo, né? Tá nascendo. Como é que é o nome? É. A salsa. A salsa. Não dá pra ver não no vídeo, mas tá nascendo. Dá pra ver. Aqui, dá, né? Não? Bem pequenininho, ah, dá é, pra ver. Dá. Isso aqui, ó. Agora aqui, ó. Aqui é as mudinhas de repolho. Tá boa ainda não, mas vai ficar. E as mudinhas de alface aqui. Mas o lugar ali já tá preparado pra mudar, ó. Tá quase na hora. É isso aqui que eu falo, mãe, ó. Ah. Se for na forminha... Quando não, for, sente. Não sente na hora de continua mudar. Crescendo. Agora, tirar o torrãozinho aqui, ela sente um sente, pouco. Sente. Aqui, ó, tem uns pés maiores. Tá vendo? Tem. Aí a gente vai pegar essas que tem um pé maior e plantar na forminha. É. Plantar primeiro no canteiro, né? Uhum. Esse aqui é meu coentro, tá? Semente. Quase é boa. Plantar é coentro, porque tá pouco, né? Aí, mostra esses pezinhos de coentro que tem aí. Erga aqui. Tem uns pezinhos, tem? Tem uns pezinhos de coentro. Eu acho bonito demais. Tem um pé de alface verde aqui, ó. Bom pra colher também. É. Esses coentros esse eu acho bonito. Eu vou colher. Será que eu vou colher agora? Esses dois, mãe, pra colher. Eu vou colher agora. Já tem uns dias que nós não comemos alface, né? Acabou. É, e tem um pepino ali. E eu gosto de fazer. É o outro aí pra colher também. É. Esse aqui, ó. Isso aí. Mostra aí a colheita. Olha. Que beleza. Cheirou alface. Cheirou, né? Aham. Uhum. Aí, cadê uma saladinha pra nós? Tem um Nossa. Pepino? Vamos lá colher o pepino, então. É o jantar. Aproveitar. Colher o pepino. Ah, essas couves aí, ó. Tanto muda, pessoal, que tem, ó. Daqui dá branco. Essa é da branco. Mas é macinha também. Ó, tanto muda. É uma muda boa, ó. Vou molhar agora. Colher o pepino aí. É. Eu vou colher aqui. Tá crescendo. Depois colocou esterco, bovino, né? É, mas nós vamos tirar ele pra plantar outra coisa. É, aí. Plantar outra coisa. Talvez plantar o repolho, mais, né? Né? Talvez. É, pode ser também. Tô querendo plantar pepino lá beirando da água. Ah. É, ah. Vou fazer um plantio. Mas todo tanto é pouco que a gente plantar. Pepino é bom demais. E todo mundo gosta. A gente pode. É. Agradar o vizinho, né? Pega esse daqui. É, porque não vai produzir mais, não. Não vai crescer, não. Deixar só esses outros acabar de crescer, né? É. Aí, ó. Aí, ó, o que acontece? Opa! Tá caindo. Aí, este é o meu vídeo de hoje. Até o próximo vídeo. Fica todos com Deus. Tchau, um beijo, um abraço para todos meus inscritos. Até o próximo vídeo.